Dia, bom dia, bom dia. Mais uma vez de um Pinheiro na área, só gravando o som da natureza hoje. Vou parar de falar e só mostrar para vocês.
Pois é, pessoal. Deixei por quase 10 minutos vocês aí com o som da natureza. Realmente não ficou só o som da natureza. Tem uma misturada um pouco com o som urbano, né? O som de lugar que ainda que já possui vestígios de moradores, né? Carro passando, barulho de avião, mas tudo se mistura, né? E é isso. Por isso eu acordei cedo hoje aqui no sítio, com a cara amassada, só para mostrar para aqui, ó. Não pintei cabelo, não lavei o rosto, não tirei a remela do zóio, só para mostrar para vocês aí um pouco da nossa natureza. Tá aqui, ó, um pouco do local onde a gente passa nossos fins de semana aqui. Beleza? Se inscreve no canal, deixa o seu like, dá uma força pro meu canal, pelo amor de Deus. Meu canal tá precisando de muita força. Quero subir um pouco a quantidade de gente que prestigia a natureza com a gente aí e assista um pouco do dia a dia de um brasileiro. Beleza? Um abraço. Fica mais um pouco aí com a natureza aí, ó. Olha o sol saindo lá na montanha.